Feliz Natal e um ótimo ano novo, São Paulo. Esperamos que vocês tenham apreciado um novo espetáculo e passado uma noite bem feliz. Voltem outras vezes e convidem os amigos. Até dia 6 de janeiro serão duas sessões todos os dias. A primeira às 8h30 e a segunda às 9h. Os espetáculos de Natal da Fonte do Ibirapuera são uma realização do Pão de Açúcar e Prefeitura de São Paulo. Produção e direção de Divina Comédia.